Soldados. Galera, tá aqui a minha gearbox, como eu havia prometido, que ia desmontar pra vocês, né? Pra gente trocar o pistão. Vou começar aqui a desmontar. Bom, para que vocês possam observar e ver a troca. Na internet tem muitos vídeos de manutenção de eggs, de desmontagem. Cada egg tem um jeito diferente de tirar a gearbox. Geralmente a gearbox são 3, a V1, V2 e V3. Quanto a isso, vocês podem procurar na internet aí que vocês vão ter bastante informação para fazer vocês mesmos. Vou começar tirando, na verdade eu vou começar tirando a mola aqui. A minha mola aqui é de saque rápido, ó. Então aqui a gente só dá uma girada. Já consigo sacar a mola aqui, ó. Não tem novidade. Aqui é o motor, nosso motorzinho, tem 2 parafusos aqui, a gente consegue sacar. Pluguezinho de engate aqui do motor. Aqui tem 1, 2, 3, 4 parafusos. Confesso que eu já dei uma adiantada aqui, galera, pra não ficar muito longo o vídeo. Mas é coisa simples. Aqui é o pistão. Essa parte é o pistão. É onde dá aquela compressão para o disparo da bolinha. Aqui é o gatilho. Aqui o nosso, deixa eu focar aqui, nosso pistão, desgastou aqui, tá vendo? A parte da engrenagem é onde teve a novidade. Vamos trocar essa parte de plástico, essa engrenagem onde é plástico aqui. Vamos colocar a engrenagem, um pistão em polímero, né? Corpo de polímero, com a engrenagem aqui de metal. Vai ser mais resistente. Eu vou tirar tudo aqui. Aqui é o corpo
pistão, né? Que tá em perfeitas condições, já é de metal. Cabeça de pistão também, tá bacaninha. Esse aqui eu não vou mexer. Aqui são engrenagens. Aqui são as engrenagens. Engrenagens em aço, tá vendo? Gearbox dessa arma. Essa arma é um UAR. É uma arma de assalto da APS. A gearbox dela já vem toda rolamentada, ó. Muito boa. Na verdade na verdade comprei ela já de segunda mão, como eu disse, né? Eu gosto de comprar as coisas usadas, para não gastar tanto. E o antigo dono já havia feito um upgrade nela. As roelinhas aqui, ó. Ele colocou, ele já fez o trim, né? Trim dela. E ela tá bem bacaninha. Então a gente vai tirar essas engrenagens aqui, ó. A gente dá uma limpada. De limpar e depois a gente montar novamente. Então é isso, ó, tá bem suja, graxa. Então é isso. Vou dar uma lavada, dar uma higienizada em tudo. Aproveitar, desmontar toda a arma, dar uma lavada nela também. E a gente já começa a montagem novamente e lubrificação. Isso aí, galera. Vamos montar nossa gearbox. Pistão antigo. Vamos colocar o pistão novo, né?